Olá, caros amigos, Salve Maria. É com grande satisfação que damos início a mais esta aula do projeto Legado Montfort. Esse projeto que visa gravar uma série de videoaulas para o aprofundamento da formação dos católicos de língua portuguesa. Nós temos aqui hoje, mais uma vez, o professor Marcelo Andrade, que vai ministrar uma série de aulas sobre história, especificamente sobre a história da Reconquista da Península Ibérica e depois da história da Espanha e de Portugal. Como vocês já o conhecem de outras aulas, né? Essa aqui creio que é a sua quarta aula ou Eu acho que é a terceira aula. terceira aula. A terceira aula que nós estamos gravando. Vou pedir ao professor Marcelo que nós rezemos e comecemos a explicação propriamente dita. Vamos lá. Em nome do Em Pai, nome do do Filho e Filho e do do Espírito Espírito Santo. Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Auxílio dos cristãos, Rogai por nós. Santiago, Rogai por nós. do Pai e do Filho Santo também. Então, Marcelo, a palavra é toda sua, fique à vontade. Então, mais uma vez é um prazer estar gravando uma aula no projeto Legado Montfort. Vamos aqui para a terceira aula. É uma aula completamente diferente, porque é um grande prazer sair do paganismo, né, e ir para ambiente católico. Então, eu estava falando de Grécia e Roma. Povos virtuosos, porém pagãos, né? Agora nós vamos para povos virtuosos e católicos. E o problema é que você nem falou da parte virtuosa do povo pagão, que é a aula sobre a paideia, né? Que ainda vai ficar Não, para uma próxima exatamente, eu não oportunidade. esqueci da paideia, então quer dizer que nós estamos aqui no ambiente católico, eu vou voltar para o paganismo, depois volto em definitivo para as nações católicas. Então, nós vamos falar agora sobre a Reconquista. Na aula primeira, né, porque vai ser dividida em duas, por causa da extensão. E as razões da gente dar aula da Reconquista é muito claro, porque o Brasil é um herdeiro remoto de Covadonga, onde começou a Reconquista. Se não houvesse a Reconquista, não tivesse existido Covadonga, nós não estaríamos aqui, ou estaríamos falando uma outra língua, ou ainda estaríamos professando outro credo, que não seria católico, já que Portugal e Espanha que levaram a fé católica para lugares tão distantes como México, Japão, Filipinas e África. E Marcelo, se você me permite, você fala assim, genericamente, reconquista, né? Reconquista do quê? É um tema muito conhecido de história, né? A reconquista, normalmente a gente está se referindo à reconquista ibérica, né? Mas é a retomada por parte dos cristãos desse território, né? Dessa porção do continente europeu, que é hoje onde se encontra Portugal e Espanha, né? A partir desse trabalho, dessa guerra de retomada desse território cristão, que vão surgir esses dois países católicos aí que vão fazer o empreendimento das grandes navegações e catequizar boa parte do mundo. Então, só para precisar, às vezes alguém pode escapar, né? Reconquista de quê e do que nós estamos falando? Não, tá certo, bem observado, porque quando se fala em reconquista, normalmente se refere a essa reconquista, mas é bom alertar mesmo. Então nós estamos falando de uma luta que durou quase 8 séculos, é a luta mais longa de toda a história. Começou em 722 e terminou em 1492. É uma história bem una, porque a reconquista vai emendar com a conquista da América, da África e da exploração na Ásia, de Portugal e Espanha. É uma história que começa em Covadonga e vai terminar em Fátima. A razão de eu colocar Fátima na história, lógico que vai ser a conclusão do nosso trabalho quando falar depois de Portugal, e que nós só vamos poder fazer a conclusão, obviamente, depois das aulas concluídas para ter uma noção do que foi falado. Agora, hoje nós vamos começar então nessa luta de 8 séculos de história. Sim, e apesar da conclusão sobre Fátima ficar para o fim, já tem uma série de capítulos interessantes e histórias de um exemplo de luta muito importante para todos nós católicos, né? Quando parecia que estava tudo perdido, Portugal e Espanha começam a nascer. Exatamente, se não tivesse a intervenção de Nossa Senhora, se não tivesse a cruz por trás daqueles homens, estaria tudo perdido. Quer dizer, aquela reconquista começou em Covadonga, que é um lugar minúsculo, né? Lá em Astúrias. É impressionante, quer dizer, foi uma coisa realmente divina. Por força humana, realmente, eles não teriam conseguido.
Agora, antes de chegar propriamente em Covadonga, nós temos que conhecer como é que era a Espanha naquela época, como é que eram os povos da Península Ibérica naquela época. Os humanos habitavam a Península Ibérica já há muito tempo, tanto é que tem a cova de Altamira, ou Altamira, como se fala por lá, que tem aqueles famosos bisões representados, estão ali já na Espanha. Cidades lá do sul da Península Ibérica, como o Cádiz, são também antiquíssimas. Então, os humanos já estão lá faz muito tempo. Depois, os povos que habitavam lá eram os celtas, bascos, né, que é um povo que é diferente do celta, é um povo que fala uma língua misteriosa, que é a língua que não se parece com nenhuma outra hoje em dia, uma língua mais antiga que se conhece, ligada propriamente à pré-história. Então, havia os celtas, bascos, cantábricos, asturianos naquela região. Aí Roma cresceu, perdão, antes disso houve algum assentamento grego e alguma colônia de Fenícia e colônia de Cartago. Cartago, né, acabou dando o nome de Cartagena, na cidade lá do sul da Espanha. E uma colônia grega era Ampures, na costa da Catalunha. Depois Roma, lembrando que uma das guerras púnicas é o Aníbal e Amílcar. E a família dos cartagineses, eles atravessaram, foram lutar com Roma e atravessaram a Espanha, né? Andaram pela Espanha, depois foram para a França, desceram os Alpes. Então aquela região era uma região de embates entre Roma e outros povos. Depois Roma acabou conquistando tudo. Conquistou tudo a partir do século II a.C. e concluiu no final do século I a.C., quando dominou algumas rebeliões no norte da Espanha. Astúrias e Cantábria. A região foi totalmente romanizada, assim como a França foi totalmente romanizada. Então, Sêneca, que é um autor conhecido, era hispano-romano, Quintiliano, hispano-romano, Marcial, hispano-romano. Teve dois ou três imperadores hispano-romanos, um deles foi do famoso Adriano. E as cidades eram totalmente romanas, como Toledo, que chamava Toleto, Emérida, que era Emérida Augusta, Braga, que era Bracária, Saragossa, que era Cesária Augusta, e por aí. Então, várias cidades os romanos fundaram por lá. Toledo, por exemplo, já tinha fama de fazer boas espadas, desde na época dos romanos. Então, os romanos forjavam espadas em Toledo, que, aliás, é bem simbólico, porque Toledo sempre fez espadas excelentes e acabou sendo um dos símbolos da Espanha, né? E levaram para lá toda a civilização romana, o direito, as estradas, as instituições, a língua, né, propriamente. Levaram tudo. Foi totalmente romanizado, com estradas, com língua. E um fato curioso, né? Como o clima lá da Espanha é quente, havia aposentadoria no Império Romano, muitos aposentados, militares e tal, passavam o resto dos seus dias, né, recebendo o soldo romano, né, sem trabalhar mais, em Mérida. Mérida era um famoso por ser uma cidade assim, veraneio, lá, De que é de aposentados. aposentados, é verdade. Só que Mérida não é beira-mar, fica lá no. Na região de Extremadura, uma região bem quente. Então, aí no durante o Império Romano, né, aí já avançando depois de Cristo, o grande apóstolo da Espanha foi Santiago, Santiago Maior, chamado Filho do Trovão, irmão de São João. Ele foi o apóstolo das Espanhas. Ou da Espanha. O termo Espanhas e Espanha, os dois termos são meio usados. Eu prefiro usar Espanhas do que Península Ibérica, que é apenas um nome geográfico. E a Espanha ou Espanhas acaba tendo um conteúdo histórico mais importante. Espanha é o nome romano. Então Santiago andou por lá, ele acabou andando por Braga, por Saragossa, e nessas duas cidades aconteceram coisas importantes. Perto de Braga ele converteu São Pedro de Ratis. Não só converteu, como sagrou o bispo, e Braga tem uma linha ininterrupta de bispado desde São Pedro de Ratis até hoje. Alguma pausa durante as guerras, alguma influência do arianismo, mas a linha acabou sendo ininterrupta. E aí, tanto é que tem um ditado, né? Mais velho do que a Sé de Braga, de tão Exatamente, antiga bem que é. lembrado. Inclusive tem o rito da missa, o rito bracarense da missa, que continua sendo foi permitido por São Pio V, né? Que é uma coisa antiquíssima que tinha lá. E Braga é a cidade primaz das Espanhas, da Península Ibérica, a cidade de Braga, e não Toledo, como alguns pensam. E depois de Braga, Santiago foi para Saragossa.
Na realidade, o roteiro é uma deduz que o roteiro dele tenha sido isso, porque quando se ia do Oriente Médio para a Espanha, ia com barcos pequenos, caboteando pelo sul da França, sul da Espanha, contornando, e se fosse por norte da Espanha, travou no Rio Tejo ou no Rio Douro. E aí, no caso, para Braga, Santiago provavelmente acabou subindo o Rio Douro, que Braga fica lá perto. Depois ele deve ter ido subindo o Rio Douro, ter andado um trecho a pé e ter descido o Ebro, já que o Ebro desce no Mediterrâneo. Numa cidade à beira do Ebro, que é Saragossa, antiga Cesária Augusta, aconteceu lá uma coisa impressionante, que Nossa Senhora apareceu para Santiago. Lembrando que Nossa Senhora, nessa época, ainda estava viva. Estamos falando de 44 depois de Cristo, mais ou menos. 44, 45, 43, a data que ficou 44. Então Nossa Senhora aparece para Santiago, viva ainda, no fenômeno da bilocação, em cima de um pilar, que é extremamente característico, né? Um pilar. Que vai dar a devoção de Nossa Senhora do Pilar, Vai dar que Nossa Senhora do Pilar. em Minas Gerais, em Ouro Preto, tem bastante. São João del Rei tem igrejas para Nossa Senhora do Pilar, a matriz, né? Nossa Senhora do Pilar em São João del Rei. É bem lembrado. Toda a Espanha tem igreja de Nossa Senhora do Pilar. Ela aparece e foi feita a primeira igreja mariana de toda a história, foi lá em Saragossa. Uma igreja foi muito reformada e hoje é uma igreja colossal. Por que que foi escolhido? Por que que Nossa Senhora escolheu para aparecer em Santiago, em Saragossa? Porque em Saragossa, o lugar da Espanha, teve o maior número de mártires. E quando os povos bárbaros se converteram, teve a famosa perseguição. E a perseguição de Diocleciano, no começo do século IV, depois de Cristo, foi uma das mais cruéis que teve, se não a mais cruel em todo o Império Romano. E foi especialmente sangrenta em Saragossa. Por isso que ela quis aparecer em Saragossa, que ia ser sede de grandes martírios. Um dos nomes mais famosos desses mártires de Saragossa é São Vicente, que é muito cultuado na própria Espanha e Portugal também. Depois de Saragossa, Santiago voltou para a Palestina e lá foi martirizado. Ele foi o primeiro dos apóstolos mártires. Ele lançou a semente do cristianismo na Espanha. Então, no Império Romano, começam as pessoas se convertendo naquele território por força, por causa do apostolado de Santiago inicialmente. Exatamente, Santiago é o apóstolo incontestável da Espanha. Ele deixou um monte de discípulos lá. Esses discípulos acabaram evangelizando a Espanha inteira. Tem vários remotamente que são herdeiros dele, por exemplo, São Saturnino, São Firmino e outros, que são do século IV, século III. Era uma porção importante do Império Romano que se convertia, era a civilização romana se convertendo. É, a civilização romana se convertendo. Aí Roma entrou em decadência, né? Agora nós vamos falar na migração dos povos bárbaros. Depois nós vamos voltar a falar várias vezes de Santiago, porque Santiago vai ser o padroeiro da Reconquista, padroeiro das Espanhas. E ao longo dessa exposição nós vamos comentar por quê. Roma, que é um império romano, impôs a Pax Romana. Só para ter uma ideia, a Espanha e a França tiveram mais de quase 300 anos de paz. Então, quer dizer, um habitante que vivesse fora das fronteiras do Império Romano, fora de Roma, que era uma cidade um pouco instável em determinadas épocas, gerações e gerações de pessoas nunca viram guerra, nunca viram nada, tinha uma vida totalmente estável, sem nenhum tipo de risco dessa natureza. Então, Roma ficou. Todos os povos bárbaros, na realidade, invejavam Roma justamente pela Pax Romana. E os germanos que habitavam na fronteira com o Império Romano, onde hoje é a Alemanha, invejavam Roma e queriam habitar em Roma. Havia uma pressão migratória que Roma tentou deter um certo tempo. Depois Roma permitiu essas migrações bárbaras, migrações dos povos germânicos, com licença do imperador. Então foi, na realidade, o termo invasão é inadequado. Houve migrações no começo, né? Estou falando que toda a migração foi pacífica. Por exemplo, do Átila, óbvio que não foi, dos vândalos também não. Mas esse começo, a migração foi extremamente pacífica, permitida pelo imperador romano, inclusive com um contrato. Quer dizer, o imperador romano deixava aqueles povos germânicos habitarem dentro do Império Romano, porque eles queriam a Pax Romana, com algumas obrigações. Uma delas era defender a fronteira. Então é interessante que bárbaros defendendo o Império Romano contra outros bárbaros. Isso aí nós vamos ver que foi muito comum na história de Roma. Vou passar rapidamente nisso, né, claro, mas
Aconteceu muito isso. Inclusive se distingue didaticamente entre a invasão pacífica e a invasão violenta que veio posterior, né? Quando os bárbaros que entraram pacificamente não conseguiram mais manter as fronteiras, teve a invasão brutal que acabou destruindo tudo e que Santo Agostinho lamenta tanto na Cidade de Deus, É né? verdade. Então, agora desses povos que migraram, os que foram para a Península Ibérica foram os Suevos, os Alanos, os Vândalos e os Godos. Esses Godos, que são do norte da Europa, né, eles foram, depois eles migraram para hoje, onde é mais ou menos o Mar Negro, e aí finalmente avançaram a fronteira do Império Romano. A história deles é muito longa, né? Teve momentos de paz com o Império Romano e teve momentos de guerra, que eles até saquearam Roma. Esses godos se dividiram em ostrogodos e visigodos. Os visigodos, sim, foram para a Espanha. Esses quatro povos que foram para a Península foram no século V, começo do século V. Então, a Espanha só começou a sentir a pressão dos bárbaros no começo do século V, 400 e alguma coisa depois de Cristo. Nesse meio tempo, antes desses povos bárbaros chegarem na Península Ibérica, eles entraram em contato com uma heresia chamada arianismo. Lembrando que nessa época, no século IV, já tinha sido a época do Teodósio. Então, o catolicismo já tinha virado a religião oficial do Estado. Porém, a heresia do arianismo acabou roubando muitas almas. Inclusive, roubou várias almas entre os godos. Aliás, antes do século IV, eu me antecipei um pouco, a influência do arianismo entre os godos é no ano mais ou menos 330, 340, quando Aurico, o rei dos godos, se converte para o arianismo graças à influência de um bispo falso chamado Filas, ariano, né? Então, quando os godos, os visigodos, entraram na Espanha, eles já eram arianos. Eles se perderam no meio do caminho, vamos dizer assim. Os suevos não, os suevos eles não, eles ainda praticavam o paganismo quando estavam na Península Ibérica, e os vândalos, como o próprio nome fala, eles são pilhadores, né? Um embate entre todos esses quatro povos, alanos, vândalos, suevos e visigodos, acabou triunfando os visigodos. Só que eles triunfaram, como você disse aí, eles já estavam arianos, ou seja, eles não só destruíram a civilização romana, mas o próprio Império Romano Católico estava em ataque por causa da heresia ariana. Na realidade, o Império Romano estava em ataque sobre a heresia ariana, mas enquanto arianos, os visigodos não queriam a destruição do Império Romano. Eles já estavam no processo de romanização, junto com o arianismo, infelizmente, e eles estavam querendo defender justamente o Império Romano. Eles fizeram um acordo com Roma, né, vários imperadores, chamado Fedus, que era um acordo que ele tinha que defender o Império Romano, que preservar as instituições e tal. Então, por exemplo, Teodorico lutou contra Átila para defender o Império Romano e depois reclamou a vida que o Aécio e o outro general não deixaram ele matar o Átila. Quer dizer, tu estava defendendo. Esses vândalos, não. O próprio nome diz que ficou o nome de Vândalo. Depois esses vândalos acabaram sendo expulsos da Península Ibérica pelos visigodos, acabaram descendo o Estreito de Gibraltar e saqueando a cidade de Hipona, que é de Santo Agostinho. Que morreu antes de chegarem, né? Acho que morreu um ano antes deles chegarem. As datas são muito próximas. Eles devastaram todo aquele norte. E o nome que os árabes vão dar, ou melhor, os mouros vão dar para a Espanha, vai ser Al-Ândalus, que vem o nome dos vândalos. Porque como eles vieram, vamos para a terra de onde vieram os vândalos, ficou Al-Ândalus. E vai dar Andaluzia. Vai dar Al-Ândalus é o nome que os mouros dão para toda a Espanha. E depois ficou só para Andaluzia, que é a região do sul da Espanha. O reino visigodo, ele começou com a sede, quando ele veio avançando em direção ao oeste. Primeiro, ele não, a capital dele foi Toulouse. O apogeu do reino visigodo foi quando o apogeu territorial, claro, não de virtude nem como cultura, veio depois. Como expansão territorial, foi quando eles estavam em Toulouse, que eles ocuparam a Península Ibérica inteira praticamente, com exceção do noroeste, que foi dominado pelos suevos, e uma parte do centro-sudoeste da França. Então,
né, nesse embate dessas quatro povos, sobraram dois só. Os alanos também foram expulsos, sobraram os suevos, no noroeste da Península Ibérica, os visigodos em 80% da Península Ibérica e o resto do Império Bizantino. Lembrando que naquela época havia o Império Bizantino, que dominava boa parte do Mediterrâneo e que era católico, já que nós estamos aí antes do Cisma do Oriente. Esse Império Bizantino dominava as Ilhas Baleares e ali a costa da Catalunha. Então, Marcelo, você está explicando aqui a extensão do reino visigótico, ou visigodo, né? Não sei como é que é o adjetivo, acho que é visigótico, mas reino visigodo, que foi de Toulouse até Toledo, né? Pegou um pedaço do sul da França e uma boa parte da Península Ibérica, né? Da Espanha Romana. Muito curioso ver como está vendo essa transição política, né? Porque lá era Império Romano, era governado por funcionários públicos romanos, eram burocratas que iam lá, administravam, depois tinham que prestar contas para o Senado, né? E começa a surgir de fato uma nobreza, alguém que vai reger aquele local, não por nomeação de Roma, mas que surge do povo local, né? Que passa a governar aquela porção daquelas pessoas que são cidadãos romanos e fazem parte do Império Romano. Muito curiosa essa transição, né? Esse momento de transição política. Esse momento é interessante porque existe um, pensando agora nos visigodos, existe um pano de fundo. O pano de fundo é uma desagregação no Império Romano, bárbaros brigando contra bárbaros, como os vândalos, como, perdão, os visigodos, depois contra os francos, e depois nós vamos ver os visigodos contra os suevos. E também uma questão religiosa. Como os visigodos eram arianos, os hispano-romanos nessa época já eram uma maioria católica. Então, quem acaba assumindo a administração da Hispânia romana foram os visigodos arianos, que ocuparam o topo da pirâmide social, e na pirâmide social no nível mais baixo, que eram hispano-romanos católicos. Então, esse é o pano de fundo. Agora, a administração, que o Guilherme observou bem, de substituir o romano por os visigodos, como os visigodos estavam em processo de romanização, eles acabaram substituindo aqueles burocratas romanos por gente deles, só que ocupando as mesmas funções, e acabaram, inclusive, adotando o mesmo nome. Então, o que o visigodo entendia como duque era o mesmo que o romano, o que o visigodo entendia como conde era o mesmo que o romano. Que essa é a intenção dos visigodos, repito, não era a destruição do Império Romano, era administrar o Império Romano. Mas de qualquer forma, isso vai avançar para um momento em que vai ter uma ruptura das estruturas, das instituições romanas, né? Vão surgir o reino propriamente dito, né? E não uma estrutura de imperial burocrática. Exatamente, porque o Império Romano vai se fragmentar e vão formar vários reinos. Todos esses povos vão perceber que o comando central em Roma já não manda mais nada, já não tem mais exército para defender seus interesses, e aí cada um vai pensar aquela região que então era, eles eram administradores, como donos disso. Senão, a história dos visigodos é muito longa, né? Tanto antes de entrar no, na, na Península Ibérica como depois, que eles foram expulsos pelos mouros no começo do século VIII. Então nós estamos vendo um período de 400 anos de história que alterou muito. Então alterou desde de saqueadores que foram para Roma, Alarico saqueou Roma, como imperadores que declaravam que queriam preservar Roma e outros que queriam que o Império Visigoto fosse independente de Roma, embora já romanizado, mas queriam que fosse independente de Roma. Então nós temos que ver que esses 400 anos mudou muito. E Muita guerra política e muitos muita guerra partidos. política, muito partido, muito vai e vem. E um agravante nos visigodos, que depois nós vamos avançar com isso, é que era uma monarquia eletiva e não hereditária. Então sempre os descontentes acabavam gerando intrigas, às vezes aliando com Roma. Teve caso de descontentes de uma eleição aliar com Roma para derrubar o rei eleito. Quer dizer, então nós estamos em ambiente ainda meio pagão, ambiente que está se convertendo, e um império que está sendo E fragmentado, que com está sendo herege destruído, também. e com herética o arianismo. E aí nesse jogo, então nós estamos num momento na Península Ibérica quando sobraram dois povos bárbaros, os suevos e os visigodos. Se não bastasse o arianismo lá no noroeste da Península Ibérica, onde hoje é Galícia, o norte de Portugal,
entrou uma outra heresia, que era o priscianismo, que é uma espécie de teologia da libertação, a Bona Lettere, que defendia a pobreza na igreja, e que também depois, assim como o arianismo, dizia que Cristo não era Deus. Inclusive, o rei Suevo perseguia os católicos. Ele fazia aliança com os hereges priscianismos para perseguir os católicos. E os visigodos também não eram muito bonzinhos com os católicos, embora não tinha essa ideia de massacrar, de oprimir nesses termos, mas eles era proibido o casamento entre hispano-romano e visigodo. E um grande codificador da época, o Código de Eurico, era um ariano fanático, então era totalmente contra o catolicismo que era ensinado. Então o caso lá na região era bem complexo. Agora, avançando, os suevos, o São Martinho de Braga, ele acaba convertendo os suevos para o catolicismo. Ele é conhecido como apóstolo dos suevos. Então, aí nós temos o primeiro reino católico da Península Ibérica, não foi os visigodos, mas sim foram os suevos. E aí começa um outro tipo de choque entre suevos e visigodos, que antes era só choque territorial ou militar. Começa um choque religioso de suevos sendo católicos e de visigodos sendo arianos. Esse choque vai culminar com o Leovigildo. O Leovigildo era ariano. E tinha uma política expansionista, então ele queria dominar o que não, o que ele ainda não tinha dominado, que era ainda estava preservando um pouco o contato com os suevos. E ele quis preservar, ele queria conquistar a Cantábria, teve um primeiro atrito com os suevos na Cantábria. Depois ele teve a gota d'água, porque o filho do rei Leovigildo se converteu para a fé católica, futuro santo Hermenegildo. E houve uma guerra civil nesse momento, os partidários do Hermenegildo contra os partidários do Leovigildo, Católicos contra arianos. católico contra os arianos, e os suevos apoiaram os católicos. Só que o pai Leovigildo acabou ganhando a guerra e ficou, obviamente, com justificativa para acabar com os suevos. Então, o rei Leovigildo invade o reino dos suevos e domina toda aquela região. Ou seja, adeus, suevos. Deus, hã? Adeus. Adeus suevos. Ficaram só como um registro na história, só. Até aquela época, né? Que é um reino também muito obscuro nas épocas dele. Ninguém sabe direito muito a vários momentos, ninguém sabe quem foram os reis, como é que eram os hábitos, como é que eram as coisas. Só que o exemplo do santo Hermenegildo, só que não foi em vão, porque o irmão dele que assumiu o trono, Recaredo, se converte. Se converteu em 589. Então é a Península Ibérica que se salvou. Aí foi um momento de transição do arianismo para o catolicismo. Do catolicismo no poder, nas grandes esferas, porque a boa parte da população já era católica. Faltava só a cúpula, os nobres, se tornarem católicos. E com Recaredo aconteceu isso. Aí teve influência de São Leandro, que influenciou a conversão de Recaredo. Essa conversão foi feita num concílio, né? Porque como era muito difícil reunir um concílio em Roma, justamente por causa da desintegração do Império Romano, os bispos se reuniam no local, no, no, nas regiões, se reuniam na Espanha, se reuniam na França, e faziam reuniões locais, chamadas concílios regionais. Esse tema acabou sendo abandonado na história, né, porque reunião de bispo é sínodo, não é concílio, mas naquela época eram chamados concílios regionais. Normalmente o que se discutia no concílio regional, depois era enviado para o Papa e o Papa aprovava ou não. Normalmente, como aquele povo tinha muita fé, as posições dos concílios regionais eram aprovadas. Então, nos concílios regionais de Toledo, vários, então se dizia que a fé católica era a única verdadeira, excomungava os hereges, condenaram o arianismo também, priscianismo, tudo quanto era heresia. E mesmo havia, de certa forma, uma produção de direito, né? Também, né? O direito canônico começa a penetrar na vida desses povos e passar a reger a eles. Então, não só nós temos o direito romano, um pouco do direito bárbaro desses povos que invadiram, mas agora um direito propriamente da igreja que passa a influenciar cada vez mais a vida desses povos, né? E organizá-los. Nós vemos claramente as três fases do direito visigodo, né? Que é uma fase bem germânica, né? Típica de ordalhas, de vinganças pessoais. Depois passou para uma fase romana, que é uma fase já burocrática, já com lei civil
civil já mais profunda, mas disseminada. Depois nós vamos para a fase de influência do direito canônico, que aí sim vai moldar por um direito correto, um direito vinculado à lei natural, que vai abandonar as ordalhas, vinganças pessoais, etc. E os concílios regionais, eles não só definiam questões de fé, mas também questões políticas. Então a conversão do rei Recaredo foi dentro de um concílio, foi dentro de uma reunião de bispos. E as coroações dos reis também eram feitas, muitas delas, nos concílios. Então os concílios serviam para discutir coisas políticas e coisas religiosas. Um dado interessante, que depois da conversão de Recaredo, houve a unção régia. Por influência de Santo Isidoro, que era irmão de. Eu vou comentar depois de Santo Isidoro. Santo Isidoro era irmão de São Leandro. E Santo Isidoro acabou escrevendo vários tratados e tal. E um deles disse que o rei tinha que ser ungido com base nos reis de Israel. Então, todos os reis visigodos, embora os registros são falhos nesse ponto, teriam que ser ungidos. Isso de qualquer maneira, isso marca uma subordinação do Estado à Igreja, né? Para propriamente surgir novamente um reino católico, né? Embora o Império Romano tivesse adotado a religião católica como oficial com Teodósio, né? A gente teve um período de arianismo e aqui agora novamente o Estado visigótico lá se subordina à Igreja. Então, depois da conversão do Recaredo, conforme observou o Guilherme, os reis vão se sentir, vai ser obrigação do rei defender a fé no local. Isso vai avançar em toda a Idade Média como o rei sendo uma obrigação dele defender a fé no local. Então o rei era totalmente subjetivado à fé, simbolizado pela unção real, unção régia, e ele era obrigado a defender a fé. Eu falei de Santo Isidoro de Sevilha, foi um gigante, o maior personagem da época dos visigodos. Para ter uma ideia, ele era quatro santos, né? Os outros três irmãos dele são santos. Uma irmã santa, São Leandro, e o outro irmão também santo. Santo Isidoro escreveu uma enciclopédia, né? Escreveu a etimologia, né? Das etimologias, que não é só etimologia, mas é um resumo de tudo que se sabia naquela época. Então, contrário do que o pessoal pensa que a Idade Média era ignorante, nós estamos falando do século VI, século VII. Então, Santo Isidoro já dizia que a Terra era redonda, nada de terra plana. Já havia um direito, o Santo Isidoro compilou direito romano, acrescentou coisas, tanto é que Santo Isidoro é muito citado na Suma Teológica. E é citado Aristóteles, que é curioso, né? Porque, bom, a maior parte dos livros dos Aristóteles estavam perdidos, né? Ficaram perdidos durante muito tempo. Só que um ou outro era conhecido na Idade Média. Um deles, o Órgano, foi comentado por Santo Isidoro. Outros santos da época, como eu falei, São Martinho de Braga. São Martinho de Braga tem uma curiosidade. Quando ele converteu os suevos e via que aquele povo pagão tinha alguns valores, ele começou a aproveitar os valores daqueles povos e combinar com o catolicismo. Exemplo, pegava uma música boa, de melodia boa, mas com letra ruim. Então ele substituía a letra. E fez muito isso. Outra coisa interessante é que o português, ao contrário das outras línguas, tem os dias da semana, não é lunes, martes ou lundi, mardi, que são deuses pagãos ou planetas. Mas sim segunda, terça, quarta-feira, que é o nome latino, né? Que não tem nada a ver com o paganismo. Isso aí foi feito por São Martinho de Braga. Então nós devemos essa coisa do português que é excelente não ter nome pagão, São Martinho de Braga. Infelizmente não conseguiu avançar, que ele queria mudar os meses, o nome dos meses, não conseguiu, e nem o nome dos planetas. Outras pessoas de destaque é São Frutuoso de Braga e Ildefonso de Toledo. É interessante que ele foi talvez a primeira pessoa na história a defender que a Imaculada Conceição. Nós rezamos aí diante da imagem Nossa Senhora da Imaculada Conceição, e sempre foi uma devoção muito intensa na Península Ibérica, no Brasil, bem antes do dogma, uma devoção. Então essa devoção do Brasil, da Espanha, Nossa a Imaculada Conceição, é antiquíssima, vem desde o século VII e VIII. Outra figura de destaque é Santo Emiliano, um santo desconhecido no Brasil, mas muito lembrado na Espanha, principalmente no Nordeste da Espanha. Ele viveu 100 anos. Então ele foi pastor, foi ermitão e foi bispo. Ele tinha uma fama de santidade extrema, ele morava numa gruta, num buraco, né? Aí depois foram feitos dois monastérios, né?
com o trabalho dele. Dá para visitar esses monasteiros na Espanha, o de Suso e Uso, e depois ele vai ao lado de Santiago, ele vai aparecer na Reconquista. Então nós vemos que com a quantidade de santos, vendo um povo que estava se convertendo, o império, é importante frisar que depois da conversão do catolicismo, o reino visigodo se tornou uma civilização católica. Santo Isidoro diz, talvez exagerando, que era o lugar mais perfeito da terra, era o Império Visigodo, porque era um império católico, onde estava com paz, pelo menos naquela época, e que tinha feito uma arte própria, que tinha um direito próprio, e que tinha um jeito de ser católico, o dia a dia católico. Ainda não era feudalismo, não se pode falar feudalismo. Antes tinha ainda umas máculas herdadas do paganismo, por exemplo, escravidão. A escravidão estava em decadência na Península Ibérica, mas ainda havia um pouco. Tanto é que os concílios regionais mandavam cuidar bem do escravo. A tendência era que acabar a escravidão. E de fato foi diminuindo muito. Já em Covadonga já não tinha mais escravidão. E Santo Isidoro sustentou então que aquele reino foi o apogeu naquela época. Nós falamos de arte própria. O famoso arco de ferradura dos árabes, depois nós vamos comentar da arte árabe, na realidade não é dos árabes, é do Império Visigodo. Eles construíram a igreja já em formato de cruz e com arco em ferradura. Só que esse reino visigodo tinha uma instabilidade intrínseca, que eu comentei, que é a monarquia eletiva e não monarquia hereditária. Quando a monarquia eletiva, sempre o lado que perdeu, o descontente, começa a armar intriga com o lado vencedor, já que na monarquia hereditária não dá para, só alguns casos, contestar se filho legítimo ou não é, ou contestar alguma coisa, mas na monarquia eletiva realmente acaba sendo um problema. Então toda a história dos visigodos foi essa mácula da monarquia ser eletiva, que sempre teve briga. Se o momento da sucessão gerava instabilidade Sempre gerava política. instabilidade. E os santos, engraçado que esses reis conviveram com santos, homens de extrema virtude, e não foi corrigido isso, né? Isso foi uma coisa bem estranha. E que vai ser a causa da desgraça Vai deles. ser a causa da desgraça deles. Mas Marcelo, antes de a gente entrar propriamente a tratar da derrocada do Império Visigodo, é impressionante notar a quantidade de santos que tinha lá e quanta vida eles acabavam produzindo, né?